Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. 7. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito servicial de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida
pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito servicial de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade, para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém.
venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito servicial de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida
pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito servicial de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito servicial de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida
pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Última. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito servicial de amor. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. 7. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Senhor, meu verdadeiro tesouro encontra-se no vazio de todo, porque teu Espírito bondoso me preencherá de bens divinos, que meus pés não se cansem de caminhar e de abandonar o passado, que tua luz suprema derrame as graças celestiais de que meu coração necessita, sábio Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis. Hoje me abandono em ti e confio minha pequeníssima vida à tua grandiosa vontade, porque em teu eterno reino viverei para sempre. Amém.